edição do desafio, né? São Pedro, mais uma vez, veio e mandou água aqui pra gente. Cara, foi muito legal. A gente tava... A prova tá muito bacana, né? Por exemplo, essa etapa noturna que nós fizemos, né? Ela tava bem dinâmica, navegação intensa o tempo todo, potência o tempo todo. E veio a chuva e apimentou um pouquinho mais. Então eles tiveram que dosar um pouco essa coisa de andar no tempo, tentar ser regular. A brincadeira hoje, o desafio hoje era conseguir terminar a prova. Mais de 15 carros aí que completaram a prova todinha. Diferente, por exemplo, do primeiro desafio, que realmente lá 5 carros só completaram a brincadeira de 30. Desafio da SF Chips, primeira noite, a prova tá insana depois de 2 dias inteiros de chuva. A pistinha tá um sabão, muita gente escorregando, se perdendo, do jeito que a gente gosta. Sofreu muito bem ano passado, né, que foi realmente um hiper desafio. E esse ano não deixou de desejar também, né, prova bem rápida, noturna, lisa, fazer a curva de lado, escapar. Então foi bem desafiador essa prova. Mesmo nós aí que fomos em primeiro nessa etapa, com 93 mil pontos, já dá pra sentir aí quanto que foi difícil essa prova. Bom, foi bem puxado, a ansiedade fala sempre mais alto, mas depois que entrou na prova deu pra dar uma acalmada e colocar o carro pra andar. Dedinho doeu hoje de ficar corrigindo a metragem, porque sai toda fora por causa da lama, choveu bastante esses dias aqui, então tava bem difícil, mas a prova tá muito gostosa, a gente tava conseguindo andar, mas a iniciativa de fazer uma prova assim com 3 diretores é sensacional. Os melhores do Brasil estão aqui. Então assim, foi muito bacana, foi muito legal. O convite foi muito legal também ter recebido do Márcio aí da equipe. A pista muito lisa, muito técnica, onde a gente teve, todos os pilotos tiveram que mostrar suas habilidades, enfim. E vamos lá, hoje é pista praticamente seca, dia novo, tá todo mundo com vontade de ganhar e vamos lá. A gente foi uma boa surpresa, mas estava bem liso, bem difícil de pilotar. É, navegação também muito justa e ainda mais à noite. Tá difícil, as médias são bem justinhas. A expectativa é não errar o caminho, vamos ver o que vai dar lá na frente. É legal você escutar, principalmente os navegadores, que é onde que eu judio mais, falar, você me pegou, mas a prova estava muito legal, estava muito bacana e isso é gratificante, a gente sabe que está fazendo um trabalho bem feito. Eu tive o privilégio de não ter uma prova tão lisa, a minha foi mais tranquila porque estava mais seco, graças a Deus o sol apareceu e se deu para divertir. Espetacular, essa ideia de juntar vários diretores, né, numa única prova para a gente trocar experiências, para a gente colocar provas diferentes no mesmo lugar, assim, eu acho que agregou, porque nós aprendemos com os outros, vai evoluindo, ver o que um fez, porque nós corremos a prova um do outro, né? Então foi uma troca de experiência maravilhosa, isso aí ajudou a engrandecer a parte de organização da gente. Tá de parabéns aí a SF Chips, o Medina aí por essa grande ideia, por esse projeto aí que tem agradado muito seus clientes e tem ajudado a desenvolver o esporte. E deu super certo, né? Ontem a minha etapa noturna choveu pra caramba, mas a galera se divertiu, a gente não teve muito problema, graças a Deus deu tudo certinho.
Hoje eu acordei, era 5 horas da manhã, 6 horas da manhã, já tinha sol, né? Ou seja, o piso melhorou muito. As duas provas foi muito legal, tá? Cada um dentro do seu estilo. É, prova maravilhosa, feita por três experts em montar esse tipo de evento de regularidade. Acho que foi exigido ao máximo de todos os competidores. Uma ideia maravilhosa do Márcio e da Rê, que fizeram esse evento pela segunda vez. A gente viu que já veio para ficar, um puta evento bacana. Ah, muito bacana estar participando a primeira vez aqui. Realmente é um desafio. É uma das provas mais difíceis aí do Brasil, né, pelas médias, pela chuva que apimentou também, níveis competidores, e cada diretor fez o melhor que pôde e a prova ficou muito boa. As três etapas muito técnicas e muito bacana de andar. Eu como navegador eu achei uma prova impecável. Para mim foi uma das melhores provas do ano, muito pegada. Apesar de ser no mesmo lugar as três provas, mas cada diretor tem seu jeito de fazer prova e você tem que ir ficando esperto o tempo todo, porque às vezes uma entrada que um coloca não é igual do outro, mas assim, impecável, nada de erro, nada de dúvida, uma prova espetacular, gostei demais. E se fizer semana que vem eu tô de volta. Muito bom. Não, a prova foi sensacional, acho que São Pedro ajudou, ontem teve um tempo de chuva, então assim, pra gente, piloto, teve tudo quanto é tipo de piso, então ontem foi um diabo, a gente não conseguia andar em linha reta. Hoje, na parte da manhã, tinha partes muito lisas e já começou a secar, e no final já tinha piso seco. Então foi o tempo todo andando com a faca nos dentes para tentar ganhar o primeiro lugar. O desafio SF Chips nessa segunda edição, o desafio de gigantes, ele foi muito positivo. Eu acho que ele conseguiu, teve uma missão muito difícil, mas ele conseguiu superar Búzios. É, tivemos os três diretores no mesmo circuito em três provas muito distintas, né? Então a gente teve ontem a prova do Clayton, que teve muita lama, um piso muito escorregadio e com muita chuva. Hoje tivemos o Lori abrindo o dia, né? Lorival Roldan. Então a gente pegou aquele piso com nata, foi a herança de ontem à noite. E já depois de um dia, depois dos carros terem passado bastante por lá e muito sol que fez aqui na região do Vale do Paraíba, tivemos aquele talco na parte da tarde, muita poeira. Já na prova do Eidner, então tivemos três pisos completamente distintos. Todos os competidores acharam as provas sensacionais. Eu acho que dessa vez a gente conseguiu superar e muito desafio em Búzios, que já tinha sido muito elogiado.